Salve galera do YouTube, beleza? Como estamos? Como vamos e pra onde vamos? Geek da Super Geek Play Games trazendo mais um vídeo no canal mais ativo de todo o YouTube. E hoje trazendo um vídeo pra vocês. Como eu falei no vídeo anterior, que eu vim na Best Buy comprar um notebook novo pra mim, na verdade um computador, porque eu vendi o meu, né? Eu falei que ia filmar lá, só que infelizmente eu esqueci o meu celular, porque eu sou um cabeça muito pensante. E aí, infelizmente eu esqueci o celular, mas eu vou voltar lá na Best Buy para fazer vídeos e mostrar para vocês as opções de coisas que tem lá que são bem legais, de computadores gamers, laptops, tudo de videogame lá é bem legal, e aí eu vou fazer outro vídeo falando sobre esse assunto. Mas enfim, comprei o meu notebook, tá? Eu demorei para escolher lá, fiz algumas pesquisas na internet antes, fui lá, conversei com o vendedor e acabei escolhendo o notebook da Asus, né? Que a gente chama de Asus aí no Brasil. É um notebook muito bom, por sinal, tá? Ele tem uma configuração parruda, como vocês sabem, eu uso aqui para editar vídeos aqui para o YouTube, uso para jogar e quando eu tinha tempo, né? Eu streamava lá na Twitch. Pra quem não conhece, eu fiz muitas lives no começo aqui no YouTube e tava na Twitch e pretendo voltar a fazer isso. Então eu precisava de um computador para poder continuar com essa parte de edição, de streamer e de jogatina, é claro, para gravar gameplay aqui para vocês pro canal. Então, sem enrolação, vamos logo direto para o vídeo. Bom, galera, como eu tinha falado para vocês, aqui está meu novo notebook gamer. Como vocês sabem, quem acompanha o canal sabe que eu vendi meu computador. Então este aqui é um GU603Z. Tem um monitor de 16 polegadas, 8 GB de VRAM e 9 12ª geração, com 1 TB de SSD, DDR5, 16 GB de DDR5. E vamos para o que interessa, né? Isso aí, né? E ele tem a placa de vídeo que deveria estar aqui. Está aqui, ó. Uma 3070 Ti, tá? Então, QHD deve ser, acho que a resolução dele não deve ser Full HD não, se aqui é QHD. Vamos abrir para ver, porque é a caixa do bichão, né? Então, aqui é a caixa, bonita, né? Tem mais algumas especificações dele aqui, umas coisinhas aqui, tá? E a parte de baixo da caixa. Bom, vamos abrir que eu tô ansioso para ver. A ver ele, vamos lá. Então vou começar a abrir aqui, galera. Vamos lá. Não reparo o fio não, porque ainda não tenho o microfone ainda top ainda. Vou pegar um microfone bom pra poder fazer ainda. Vamos ver como é que abre isso aqui. Será que tem mais lacre? Aqui o computador, coitado, tá indo pra lá e pra cá, né? Mas deve ter algum esquema aqui. Vamos ver se a gente acha. Como abrir. 10-0. Aí, ó, conseguiu. Ó como vem. Tá dando pra ver legal? Bacana. Aqui, pode focar nele aqui, ó, pra mostrar. Caixinha que vem. Vamos pegar ele aqui. Vamos ver primeiro o que vem na caixa. Então, vamos ver o que tem aqui dentro. Isso aqui é só pra... Vamos fuçar, né, mano? Depois eu assisto o vídeo e vejo qualquer coisa como que fechava e tal. Que vem aqui, aqui é só os manuais, falando sobre G-Series, blá blá blá, falando sobre ele, sobre o computador, aqui não tem mais nada, aqui não tem mais nada também, vamos ver o que tem aqui, aqui não tem nada, nossa, que estranho, vamos ver, deste lado aqui, opa, aqui tem a fontezinha, nossa, fontezinha, tamanho da fonte. Fonte grande, hein? Amém? Cabo tal, no padrãozinho americano. Deixa eu ver aqui se tem. É, acho que é. Pô, não vem o caminho HDMI, não vem nada, cara. Pô, que decepção, cara. Aqui tinha espaço suficiente pra ver alguma coisa aqui. Acho que não vem nada mesmo, não. É só isso aqui. Bom, eu vou fuçar, gente, e depois se eu encontrar, se encontrar alguma coisa, eu falo pra vocês, mas imagino que seja só isso. Só ler o que é o conteúdo, né? Da caixa. Depois eu dou uma lida. Bom, aqui tá ele. Todo embaladinho. Preto. Tem um detalhezinho aqui.
Vou ver uma sujeirinha aqui. Pô, a sujeirinha entrou bem no Gamers ali, mas acho que dá pra vocês ver. Republic of Gamers. Aqui pra vocês verem como ele é. Tá da HDMI. Fonte RJ45, USB. Duas USB também. Legal. USB, pô. Legal, né? Vamos ver agora por dentro. Ih. Tcharam! Aí sim. Lindo. I9 3070 Ti. Muito bonito. Muito bonito. Vocês estão vendo aí o detalhe dele. Vamos ligar ele a primeira vez. Ixi, Marquinhos. Vai ter que ligar na fonte. Bom, vou fazer o seguinte, gente. Vou colocar ele para carregar aqui, ligar na fonte. E eu mostro ele ligado para vocês depois, fechou? Primeira vez aqui ligando ele, pessoal. Dá uma olhada. Olha isso. Iniciando a primeira vez. Aí eu vou configurar ele, ao teclado, ó. Não sei se dá pra ver legal. Muito top. Vou iniciar ele aqui. Bom, galera, esse é o dia seguinte do vídeo do unboxing. Como eu falei pra vocês que eu ia configurar, e realmente foi até bom ter feito um corte, porque foi bem demorado. Então, teve toda a configuração dele. Ele veio com um mês, se não me engano, de Xbox Game Pass Ultimate. Então, eu tive que fazer lá a configuração, entre outras coisas. O que aconteceu ontem? Depois que eu liguei ele, eu coloquei o Windows Update para subir todas as atualizações que tinha que fazer, né? E depois que ele fazia as atualizações, simplesmente a tela fica esbranquiçada. Eu nem fiz um vídeo, que bom, acho que eu esqueci, eu acabei ficando tão frustrado na hora, porque a gente compra, a gente quer usar, né, na hora, já quer poder baixar jogo, isso e aquilo, mas infelizmente o que acontecia? Eu fazia os updates e quando eu fazia um update específico, a tela ficava esbranquiçada, como se tivesse um filtro branco na tela. Eu tentei corrigir, verifiquei driver, tentei desinstalar driver, instalar de novo, trocar tudo que eu podia fazer, eu tentei e não consegui. E aí eu tive que reinstaurar o computador, e na hora de reinstaurar ele não restaurava. Eu tive que fazer um reset no Windows, então para restaurar totalmente o Windows de fábrica. E aí com isso ele voltou ao normal, e aí eu fui fazendo os updates devagar. Só que aí eu percebi que quando faz um update do Intel Display, aí que dá esse problema. Então eu desabilitei o Windows Update e vou usar do jeito que ele tá, sem essa atualização. Eu vou dar uma pesquisada depois, de repente, para ver se sai uma outra versão. Porque não adianta eu querer trocar o computador por um problema que é de software, né? Então não adianta eu levar na loja e falar, ó, depois que faz essa atualização aqui tudo para, enfim, né? Então por esse motivo a culpa não é do hardware, e sim do software, deve ser algum bug. Eu ouvi algum pessoal falando, meu primo mesmo falou que tá rolando muito bug com o Windows 11, então a gente que tá por enquanto. Eu já baixei um jogo, Forza Horizon 5, para testar, joguei ontem. E eu vou mostrar pra vocês aqui o computador. Eu tô aqui no lugar onde minha esposa trabalha, então eu tô aqui no cantinho. Vou mostrar pra vocês um pouco do notebook, ele aqui ligado, tá? Então, esse aqui é o notebook ligado. Não me diga, né, que é o notebook. Pensei que era uma torradeira. Bom, como vocês podem ver, ele é bem legal. Ele tem uma tela QHD, tá? O teclado em RGB aqui. Dá pra trocar, deixar estático, mudar as coisas, tá? Como vocês viram, i9 GeForce 3070 Ti. Tô usando um mousezinho aqui emprestado. Eu ainda não comprei o mouse, preciso comprar um mouse para ele. Assim, até agora eu tô gostando bastante, tá? Tem aqui um espacinho aqui, umas luzezinhas e tal. Eu tô gostando bastante até o momento. Ele é bem leve, né? Ele é fininho e leve. Deixa eu ver se consigo mostrar para vocês de outro ângulo. Ó, do outro ângulo aqui vocês conseguem ver que ele é bem fininho, tal, ele é leve. Bem legal mesmo. E até o momento eu só instalei o Forza Horizon 5. Então eu vou gravar um próximo vídeo para vocês mostrando a gameplay aqui com ele. Ele roda muito bem. A única coisa que eu estranhei em relação a ele é que faz muito barulho dos coolers, né? Então você imagina cooler lá no máximo quando abre um jogo. E aí você vai ver a utilização da GPU tá em 70%. E faz muito barulho, mas eu li alguns reviews na internet e falo que esse é um dos mais silenciosos.
imagina o barulhento. Mas eu creio que é questão de costume. Como vocês sabem, eu tinha lá um PC gamer, eu não tinha notebook. Esse é o meu primeiro notebook gamer. Então acho que é questão de acostumar. Já fiz edição de vídeo, já peguei aqui o Premiere Pro, muito bom, muito rápido para fazer edição, para renderizar. Então só tenho, por enquanto, tenho muita coisa boa para falar dele. Só estou preocupado com esses updates, mas se você souber de alguma coisa, me dá uma dica aí nos comentários, eu também fico muito agradecido. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Se curte esse tipo de conteúdo, deixa aquele like maroto esperto. Valeu, tamo junto. Fui!